Igual que vem na moral, legal pro jogo, trabalha, vai no boi, vai Ferro descendo, vai pro Uno. Aí é Ferro que legal pro jogo, vai dar uma assada, vai no boi, vem Silivaz, é chegando. Aí ele bota aí o minha foda, trabalha a equipe da drogaria pro Conselho. Aí é pra evento Rio Grande do Norte, é a capital espacial. Aí a dupla Ponte Igual vai pra faixa, ele chama no dinheiro da mão direita, boi de azar, aquele brigai. Aí autoriza, abre-se a sangra, trabalha a dupla, sangra aberta. Aí é o Ponte Igual, Silivaz, descendo, trabalha, vai na cama do boi, vai José Anderson da Cruz. Já buscou a cama do boi, já faz a volta, barra na canhota. Equipe Zé da Lima 10, segundo de novembro, vai pra faixa, acredita. Chama no dinheiro da canhota, boi de azar, aquele brigai. Fala, boi. Motora vem na terra, pelo Marcel, motora no Spine, sangra aberta. A delegação de União Espalmada fazendo a Guanabara. É prefeito do Celso Ponte Minara Filho, faz a volta, ele vai na cama do boi, vem aqui. Aí a 19 descendo, ele se aproxima das verdinais. E Xavier vai pra faixa, descendo, leve da casa. Fala, boi. Tá viva não. A Robertão vem outro jogo, botando a guadela na aliada, vira o Marcel, tá para a dupla, vai no boi, vem Rafael. Delegação Pernambucano, dupla de pedra, pela outra casa, se aproxima, não vê demais. Faz a volta na casa do boi, vem em busca do trabalho perfeito, ele vai pra faixa, 24 descendo. Robertão vai pra faixa, chama do dinheiro da mão direita, boi de Zé, que ele cai. Fala, boi. Aí a moto Sanjay, pista de verdade, equipe da governo, vai mandar por aquele que é outro jogo. Aí a dupla trabalha, sangra aberto, boi, para contra a mão, trabalha, deixa passar, botando o boi. Vai lá, querer, ó o boi. Arruma pra passar por trás do boi. Aí Dentinho descendo, trabalha o cavaleiro, vai na capa do boi, vai Rafael, venda ali. Aí Rafael Justino trabalha, 26 descendo, ele vai na capa do boi. Vai dar representação de argumento, ele busca a calda, faz a volta na capa do boi, venda ali. Aí pra faixa, Rafael, tranca na mão direita, boi, né, Zé, aquele brigante. Fala, boi. A dupla é Fortaleza, equipe do Ceará, voltando agora. Autorizou o pista liberada, ela ali já desce, buscou a capa do boi, repassa, vai vir. Mais a volta na capa do boi, vem Marcel. Pregação do Raul Tavares, Itatinga, a casa do Galeão, calendário cheio. Aí montando, rola, desistiu o Júnior, ele vai pra faz. A dela ali chama na canhota, boi, nessa equilíbrio. O Brevão aqui vem no Morão, uma pista liberada, sacra aberta, pista liberada, lá vai boi. Aí Emerson Vicente buscou a calma do boi, repassa o Cacará, vai Jair, vem Cali Santos. Aí a 36 descendo, ele buscou a calma do boi, montando o pé do Loki. Aí a calma do boi se aproxima das regionais, ele vai pra faixa, descendo leve da carga. Fala, boi. Vem que representa Pão de Açúcar, aqui que representa Paco, vai vindo Pão de Açúcar, ele joga pro Zul. Aí a Carlinho que vai descendo, trabalha Carlinho, vai na calma do boi, vai Ezequiel. Ezequiel montando o fit, kick-neck, tubo, recebe a calma do boi, trabalha Carlinho, vem na mão do filho. Aí Carlinho faz a volta na calma do boi, se aproxima das regionais, vai pra faixa, chama na canhota, boi de Ezequiel, brincai. Olha, boi. Grano 42, prepara pra botar, Betão, não passa a frente, vem prepara o Matão pra 20, sangra aberta e vem, boi. A dupla legal do Zumbi, passou pra correr, posição legal, vai Cruz. Aí Leonardo Fino buscou a calma do boi, trabalha ele, vai fazer a volta, vai na calma do boi, vem do. Vai dar representação, agora Monte Vidro, bota Bangkok Power. Aí vai pra faca, 39 descendo, se aproxima nas regionais. Aí chama na mão direita, boi, pesou demais. Oi. Alô, Betão, vem logo depois. Aí a dupla legal do Zumbi, passou pra correr, já desce ombro a ombro, trabalha, buscou a calma do boi, vai do. Aí Edu descendo, recebe a maçaroca do boi, vai no membro superior direito, faz a volta da capa do boi, vem Betão. Do centro pra cima, nas regionais, vai pra faixa, descendo, leve de carga. Aí é o boi. Cadê o Robertão, se apresenta, ele autoriza, abre a sangra, trabalha, vai no boi, vai ele. O Robertão trabalha, busca a capa do boi, dupla prata na casa, ele faz a volta da capa do boi. É o prefeito, o comandante Gelsório, equipe do prefeito, Zé Filho. Faz a volta da capa do boi, trabalha o Betão, vai 44, precisa, praia. Aí Betão pra faixa, tranca na mão direita, boi de Zé, que ele brincai. Quatro de Queiroz, ele que outros dois. É o prefeito, o comandante Gelsório, de Queiroz, vai boi. Aí o Natan descendo, trabalha o cavaleiro, vai na capa do boi, já desce ele, vem unir. Aí Natan trabalha, busca a capa do boi, já faz a volta da capa do boi, trabalha ele. Natan Queiroz se aproxima nas regionais, ele vai pra faixa, tranca nos dedos da mão direita, o boi de Zé, que ele brincai. Fala, boi. Céu, vitória do Santo Júnior, herdeiro do legado, vem agora. Tá tudo certo, tá 49, ele contra o Júnior, trabalha com o Ninho, vai Geraldo Neto. Celso Júnior trabalha, ele monta a Vênus Sampé, busca a capa do boi, vai ele. Vai na expectativa de fazer, vai no boi, representa as Aragoas, vem, mais suficiente. Celso Júnior trabalha, se aproxima das regionais, vem pra faixa, chama na canhota, boi de Zé, que ele brincai. Fala, boi. Contra o Júnior. Aí a Blessia Sacra trabalha ele. Emerson Vicente trabalha o cavaleiro, boi papo da contramão, vai de boi, vem gera. Aí Emerson Vicente descendo, representa a pedra. Aí a equipe perdão, o cara de pedra trabalha o cavaleiro, boi vai na contramão, boi fica na batalha, boi pro pedra, boi, vem embora. E aproveita, olha a representação pernambucana de contra os outros. Aí gera a guerra de seta, para a linguiça na casa do boi, vai gera, recebe a casa do boi, vai ele. Aí montando a laça, lançando da rep, recebe a casa do boi. Representando o Capina, se aproxima das regionais, ele vai pra faca, vai gera a guerra descendo. Fala, boi. A tudo certo, ele fica liberado, ele contra os homens, se acende, trabalha aqui, olha o José de Moraes na casa do boi. Pega a calda, repassa o Aricaiu, se ele passa a volta na casa do boi, busca o trabalho perfeito. Olha a representação da puta e prender, tudo em Petrolino. Aí pra faca, ele calça, vai, boi, chama no tiro da mão direita, boi, pensa demais. Aí o Leandro autorizou o Daniel, pista liberada, sacra aberto, boi ligeiro. Aí o Daniel descendo, vai devolver, trabalha o Daniel, busca a calma do boi, vai ele. Daniel faz a volta na calma do boi, trabalha a rocha nova, confere, vai pra faixa. Aí a equipe que representa o Alas LM, vai chamar na mão direita, vai cair. Fala, boi.
Autorizou Naldo Pista, liberado, boi, passou pra Cui, vai Elcio. Aí é Pai Filho que vai descendo, dupla que defende a bandeira da cidade e fora Foz. Aí vai Bahia descendo, o Parque de Calma, vale o Rei, trabalha, faz a volta, ele vai na Câmara do Boi. Aí montando a bola, Black Stone, vai pra faixa, acredita. Câmara do Giro na canhota, boi, pisou e foi embora. É. Aí a bandeira que vai descendo, montando o Melo Rai, vai na Câmara do Boi, vai marcar o seu lado. Aí a dupla 210 descendo, ele buscou a Câmara do Boi, já passa a volta, barra na canhota. Olha a representação do Araguará. Vai pra faixa, acredita, Roderí, chama na canhota, boi, né, Zé, que ele brigai. Vamos embora. Equipe Boracel, Casa do Garanhão, Rola Cleto, nos acompanha, vivo, vai em Turitama. Aí vem boi. E o Sampaio que autorizou o trabalho, vai no boi, já passa a volta na Câmara do Boi. Vai apresentar o grupo, com uma vez, vai a equipe de Ribeirão, vai pra faixa. Tranca na mão direita, boi, pesou demais, esse capulinho foi embora. É. Vários títulos já aparecer a partir de agora. Jovem garoto, grande vaqueiro que está se tornando no cenário nacional. Vai, boi! Aí Rafael descendo, que autorizou 226, descendo, vai na Câmara do Boi. Vai montando o seu jeito, passa a volta, descendo, vem que era. Aí pra faixa, abraça a massa louca. Chama na mão direita, boi de Zé, que ele brincai. Valeu, boi. Gera, aí a Gera que vem no Manel, representa a grande campanha fina, equipe da Lobó. Autorizou montando ali da Formiga, trabalha, vai na boi, vai dar uma vez, legal, pega pra passar. Aí Gera Guerra descendo, trabalha, vai na boi, vai Gera, autorizou. Aí Gera Guerra descendo, montando ali da Formiga, vai o campeão nacional, recebe a Câmara do Boi. Vem a Telaninha Américo chegando. Aí a Gera Guerra descendo, passa a volta na Câmara do Boi. Palinha Formiga pra faixa, ele chama no tiro da canhota, boi, de Zé, que ele brigai. Valeu, boi. Vestido de competição, liberado, ele que autorizou, trabalha, vai na boi. Aí desce a Telaninha Américo, buscou a Câmara do Boi, recebe, passa a volta, vai descendo, vai vivir. Aí a representação do Itaixinga, que falta vários. Aí a casa do campeão, Cadano Cheio, ele vai pra faixa, vai a Telaninha Américo. Valeu, boi. Carlinho Santra. Agora ele já trouxe, mostrando o freio de pé, pista liberada, sacra aberta. Semana passada ele foi campeão lá em Lagarto do Super Derby, conquistou a motocicleta zero. Passa a volta da Câmara do Boi, tava na carência, pra cima da Fera Demais. Vai Carlinho Santos pra faixa, descendo o leve da carga. É. Olha o Vantago, olha lá. Da pista de competição liberada, ele já trouxe, foi, passou pra correr, dupla desce, trabalhando, valeu, boi. Aí Edu descendo, recebe a Câmara do Boi, trabalha Edu, passa a volta da Câmara do Boi, vem na hora do filho. Aí a 242 de acento, remoto do que faz, desce pra cima da faixa. Chama na mão direita o boi de Zé, que ele cai. Falou, boi. Leonardo Filho, Miguel, seu pai, você apresenta o Ricardo, sua pista de competição liberada. Aí vai, Miguel, seu descendo, trabalha, vai de boi, deixa passar, pega pra correr. Vai dando pelo Gera Guerra, já cruzou, o LG, pista liberada, sacra aberta, vem Ciro Vaz. Vai na Câmara do Boi, desce ali, caiu, passa a volta na Câmara do Boi, desce a 277. Representando Petrolina, vai pra faixa. Aí a deixa aí o seu pai. André Matéia, representa o Milani. Convidando para a Paraná, que quebra o Milano, 210 mil prêmios, segunda semana do mês de novembro. Tem uma tropa de elite com a caminhonete zero para o filho do Rio, que era um Ronald Jack. Aí se ele faz, passa a volta da Câmara do Boi, vai para a faca assim. Aí desce, leve da carga. Maravilha. Gorda Cauã, volta agora. Tá no cavalo, Vaporinho, sacra aberto. Aí Gorda Cauã descendo, vai para a contramão, trabalha com o Zé Welo. Aí Gorda vai de Guedesson descendo, vai na Câmara do Boi. Aí o bicampeão brasileiro, categoria estereiro, repassa a Câmara do Boi, é o Gorda Cauã e vai na Câmara do Boi. Dois competidores que conquistaram o prêmio Walls, melhor vaqueiro categoria DM, vai pra faixa, Gordo, descendo, leve da carga. É. Robertão agora, 24 agora. Andrew Kibetson e contra o Jota, para Marcel. Aí Robertão girou uma vez, não pode girar, deixa passar, vai ter que ir embora. Aí Robertão descendo, busca a Câmara do Boi, trabalha ele. Robertão busca a Câmara do Boi, 424, passa a volta da Câmara do Boi, vai ele, vem gera. Representando o grupo Maria da Neve, equipe de pedra, vai pra faixa, ele trabalha, vai do Boi. Prega nos dentro da mão direita, Boi de Zé, que ele cai. É. Do Caixão nos acompanhando a vivo, meu amigo Marco do Caixão lá em Lagoa nos acompanhando a vivo, alô Léo. Meu amigo Pereira Rancho também nos acompanha a vivo, vai ver boi. Aí o Gera que vai descendo, da vara, vai na Câmara do Boi, passa a volta, equipe de Alobol, vai pra faixa, descendo, leve da casa. Para boi. Martinha Ezequiel do Nascimento, para boi. Aí a equipe voltando agora, tudo aqui, pista liberada, ligando no jogo, trabalha, vai na boi, vai descendo, ele cadê, trabalha, vai na boi. Aí Ezequiel descendo, recebe a Câmara do Boi, trabalha ele. Aí Martinha Ezequiel do Nascimento, passa a volta da Câmara do Boi, montando o Kiko Primanesh. É a apresentação do Rufino Nova, 3 de agosto, 310 mil, vai pra faixa, descendo, leve da carga. Valeu, boi. Nem conhece o voto. Enfim, a galera de todo mundo que nos acompanha através da TV Vaquejada, aí vem boi. Aí José Humberto Pereira, Neguete, é a bota Muriel, equipe Ótica Azul, pá, Paraíba. Aí apresenta o Léo Moraes, aí pra faixa, Neguete, tranca na mão direita, boi, pesado demais. Zero. Celso, do campeão nacional, do Rochão, vai dar na lei. Agora do Jão trouxe, botando o Natia fora, o trabalho vai de boi, vai de Goiás uma vez, chega pra passar. Vamos lá na posição pra passar agora, boi na contramão, boi, tá indo embora. Boi passou pra Goiás, vai Gorda Cauã descendo, recebe a Câmara do Boi, José Aldemir, passa a volta, Renato Queiroz. Gorda Cauã trabalha o cavaleiro, vai 460, não buscou a Câmara do Boi, já passa a volta, é o Aras da Missangas. Aí pra faixa ele chama no giro da canhota, boi, Zé, que ele brincai. Começando a partida agora, a sequência. Ladeado pelo E, Alex Montano, Vênus Maios, aí a genética Silva Maios. Autorizou o Renato Queiroz descendo, recebe a Câmara do Boi. Aí é Flávio Genético do Grande Juiz, comandando seu experimento Queiroz. Vai Renato descendo, passa a volta da Câmara do Boi, vai pra faixa, vai.
Fly, Renato Queiroz. Aí o Nego Edson, Zé Guevara, Moral, mostrando o animal do Apolo Fly. Aqui se apresenta o Ricardo Zul. Animal com resistimento da pequena na classe. Animal de puxar a categoria profissional. Outro Zul, Nego Edson, Boi Japato, recebe a cama do Boi. A equipe do Mestre da Sul descendo, ele bota no Apolo Fly, vai pra faca, para acredito. Nego Edson vai no Boi, chama no tiro da mão direita, Boi de Ezequiel do Ricai. Marcos Aurélio, agora volta no Marquinhos de Vaz, ele contra o Zul. Vai Marquinhos de Vaz, que vai descendo, Marquinhos trabalha, Boi Patrão contra a mão, vai representação. Deixa me tacar a equipe do Fabiano Rabelo. Cruzou, já desce, ele vai trabalhando, vai naquela do Boi, já passa a volta, vem Marcel. Aí desce Marquinhos de Vaz, trabalha o Marcos Aurélio, vai pra faixa, acredita. Leca nos dedos da mão direita, muito desequilibra, mas não vai. Lembrando pra botar a mão, vai para prepara bem seguido. Cruzou, Leonardo, vai Grosso descendo, Boi vai na contramão, pega pra passar, botando o Boi. Aí a Grosso já cruzou, trabalha Leonardo, Boi passou pra correr, vai na cama do Boi, vai ele, vai Zequiel. Aí Leonardo Filho recebe a cama do Boi, trabalha Grosso, passa a volta na cama do Boi, vamos lá no Monte Verde. A equipe de saída descendo, ele vai para a faca, acredita, vai controlando, 69, chama no dedo da mão direita de Boicai. Eu vou aí. Puxa na piraca, lá na Boi. A equipe do Anglis Araújo, Anifan Rodrigues, ele calma no jogo, trabalha na Boi. Olha a mão descendo, montando o cavalo Bruce, recebe a cama do Boi, passa a volta, vem Ronaldo Filho. A Alemão para tirar os dois, se aproxima das reuniões. Aí para a faca, Alemão descendo, leve a carga. Olha o Boi. Volta, vem Grosso, Leonardo Filho voltando agora mais uma vez, agora montando. É Grosso, quem falta agora, vem na moral, vai lá na Monte Verde. A equipe de saída descendo, Tavara Grosso, recebe a cama do Boi, vai ele. Aí Leonardo Filho descendo, passa a volta na cama do Boi, dupla do Alemão. Aí bola na Monte Verde, ele mata com o Flower, vai para a faca, Grosso, tranca na mão direita, Boi de Zé, que ele cai. Olha o Boi. Celso, quem volta na pista, ele volta para o jogo, vai Juninho Filho. Liberado, vai descendo, vai o Geraldo Neto. Celso Júnior trabalha, Boi passou pra correr, vai ele. Aí Juninho descendo contra o Zul, Celso Júnior trabalha, recebe a cama do Boi, tá para passar a volta. Lá dentro vem o Geraldo Neto, voltando a venda, pé, passa a volta da cama do Boi. Celso Júnior se aproxima da Sérgio Nai, chama no zero da canhota, Boi pesou, partiu e foi embora. Ali Ganso vai ver agora. Pressão metendo, voltando. Representa o pé na boca, ele campo do Zul. Aí ele Ganso vai, vai descendo, vai Geraldo José de Moraes, chega pra passar, vamos Boi. Aí ele ganhou descendo, Boi vai na contramão, vai a representação de São Caetano, Pernambuco. Vai passar pra correr, vai no Boi, vai descendo, vai ligando, só descendo, vai no Boi. Ali o Jansson Paiva recebe a cama do Boi, trabalha, passa a volta da cama do Boi, Boi ligeiro. Aí voltando o África, Boi deixa, ele vai pra faixa, liga isso. Aí descendo, leve da carga. Olha o Boi. Aí Marcel Cardoso concluindo a rodada. Levantando o pista, liberando o Truzul, desce o Marcel, vai Marcel descendo. Marcel já Truzul, vai na cama do Boi, já passa a volta, equipe de Canhões, vai para contra ele, para Paraná, para da Dama. Segundo dia de abril, 200 mil, vai para a faixa descendo, leve da casa. Olha o Boi. Com esse resultado. No Rio Grande do Norte, voltando agora. Aí é Ferg Barro descendo, Boi Pato, vai Bruno descendo, Boi vai na contramão, equipe da Trocaria, bom conselho, vai Boi. Outro jogo, Boi Japato, ele recebe a cama do Boi, vai descendo, descendo. Félix Barro passa a volta da cama do Boi, vai controlando, vem Silvio de Vaz, voltando agora. Aí Félix pra faca, ele se aproxima na verde, lá e chama na mão direita, Boi de Ezequiel que ele cai. Olha o Boi. Vitor Liberado, ele contra o Zul. Vai Silvio de Vaz, descendo, Boi Japato, do Boi descendo, trabalha, recebe a cama do Boi. Aí equipe do Milano, equipe Zé de Matéria, Cabaru, 2 de novembro, 210 mil, passa a volta da cama do Boi, vem o aí pra faca, Silvio de Vaz, descendo da vida carga. Olha o Boi. Bicha Verba. Aí Bicha Via descendo, Boi Pato, contra a mão, trabalha, vai no Boi, vai Marcel, vai Boi. O Black vai no Boi descendo, representa a Zara Boi, ele contra o Zul, vai Bicha Via recebe a cama do Boi, tá para passar a volta da cama do Boi, vai controlando, viu, Betão. Aí Bicha Via pra faixa, chama na canhota, Boi de Zé, que ele brincai. Vai Boi. Rrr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 rOlha o Boi. Aí o Betão que vai descendo, trabalha Betão, Boi Pato na contramão, vai ele, vai ele, vai no Boi, vai Marcel, Marcel, prepara pra botar Rafael. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, pega pra passar, ô Boi. Aí Marcel descendo, trabalha Robertão, recebe a cama do Boi. Aí é Betão descendo, 24, ele trabalha Betão, faz a volta na cama do Boi, trabalha ele. Aí a representação de pedra, vai no Boi, vai pra faixa, vai Roberto descendo. Vai o Boi. Outro Zé Vista, liberado, Boi Japata, Rafael vai descendo, trabalha, vai na cama do Boi, vai Dedinho. Rafael recebe a cama, passa a volta na cama do Boi, vai 26 descendo, vem Marcel. Aí a representação de Acovida, acredite, vai na cama do Boi. Rafael vai pra faixa, tranca dos dedos, é a sua mão direita, Boi desequilibra. O Repito liberando o Cacaraca, outro Zul, trabalha Caius. Vai Jansson Aquino descendo, vai Emerson Vicente, vai na cama do Boi. Jailson faz a volta da cama do Boi, vem Carlinhos. Aí é o Armazém São Francisco, equipe de Pão de Açúcar, vai na cama do Boi. Vai Jailson Aquino pra faixa, chama na canhota, Boi Caio. Carlinhos Santos, vai na 38 de outro Zul. Aí vem Carlinhos Santos, se apresenta Carlinhos Pista liberada, sangra merda. Aí Carlinhos Santos descendo, trabalha, buscou a cama do Boi. Vai para o filho, terceiro de fevereiro. Terceira etapa do campeonato PFB, passa a volta da cama do Boi, vem Betão. Aí Carlinhos pra faixa, chama na canhota, mas escapuliu, foi embora.
Autorizou o Robertão, trabalha Marcel, fez liberado, Robertão, cadê a ele? Aí Robertão busca a calda do boi, faz a volta, desce ele, representando Pedro. Asa a volta da calda do boi, 44, vem o Natão. Aí pra faca, Robertão desce ele, chamado os dedos do braço direito, o boi desequilibra. Pesou demais e foi-se embora. A piraca da goza equipe do parque de Vila Luz. Vai Juninho descendo, ele autorizou, trabalha, vai que é a mão do Neto, arruma pra passar, vai dar, vai boi. Celso Júnior trabalha, o Carvalheiro vai na calda do boi, falta de Vila Luz, 1º de dezembro, 120 mil. Vai Juninho descendo, trabalha, faz a volta da calda do boi, montando a Lene Sapepe, acredita. Lá de Arameiro, que é o Neto, vai na faixa, chama na canhota, boi de Zé, que ele cai. Olha o boi. Quebra a guerra, volta. A Bruno Certo, Vista, liberado, autorizou, boi, já falta no Bruno Certo, tá mal armado. Mas se quiser, boi, tá investindo, quer marcar, para cá. E puxar o boi, tá valendo boi. Aí desce Leonardo Filho, vai no boi, 69 descendo, vem na mão. Aí Leonardo Filho trabalha, busca a calma do boi, já faz a volta na calma do boi, acredito. Leonardo vai pra faixa, tranca no jeito da mão direita, boi de Zé, que ele brigai. Aí vem agora faltando lá de Arvino Leguentes. Aí Ademão Valentim descendo, boi, falta na contra mão, trabalha, vai no boi, vai ser o Elton, boi. Aí Ademão descendo, trabalha Ademão, montando o Bruce, vai na calma do boi, Ademão, recebe a calma do boi, vem Daniel. Aí Ademão trabalha, passa a volta na calma do boi, representa as Aragoas, a terra dos Marachais, a Napiré, a capital do Fumo, o Parque de Vila Luz. Aí pra faixa, Ademão chamando os dedos da canhota, boi de Zé, que ele brincar. Olha o boi. Aí Americão pro Zua. Aí vai Daniel Neve descendo, trabalha, vai na calma do boi, de equipe, Capina, vem, manda ali. Aí Daniel Neve descendo, ele buscou a calma do boi, trabalha, faz a volta na calma do boi, vem no 10. Aí a 206 descendo, ele vai pra faixa, acredita. É mandar a mão direita, vai cair. Bandeirinha aqui, seu Pedro Colme. Representando o quadro Aluno, que outro Zul, batendo o mestre Vitalino, capital do Forró. Aí desce o Bandeirinha, trabalha, faz a volta na cama do boi, Marquinhos Senado, vem Rafael. Aí montando o Melo Rai, vai pra faixa, trabalha, acredita. Desce, vai descendo, né, Vinalinho? Zero. Sobre aqui, vem agora. Aí todos que é pista liberada, Rafael, ele que outro Zul. Rafael Justino descendo, trabalha, vai na cama do boi, já faz a volta, equipe da corrida, vem ela. Aí Rafael Justino trabalha o cavaleiro, ele faz a volta para a cama do boi, acredita. Aí pra faixa, chama na mão direita, vai cai. Olha o boi. Aí o Gera Guerra, que chama na boi, prepara do. Aí Valerani descendo, trabalha o cavaleiro, vai na cama do boi, ele monta a roda e existe o Júnior. Aí a genética cheia de estima, irmã, enrola disso. Aí o Aras Tavares e Taitinga, Valceará, Delani vai pra faixa, chama na canhota, vai cai. Olha o boi. Aí é o Duque, volta agora, o Torre apresenta no Ceará. Aí a equipe de Fortaleza descendo, pista liberada, ligando no jogo, trabalha, vai no boi, recebe a calma do boi, vem Carlinhos. Aí a dupla descendo, trabalha do busca a calma do boi, 242. Aí do descendo, faz a volta da calma do boi, vai pra faixa do, chama na mão direita, boi, pesou demais. É. Apelido folclórico. Aí é o Carlinhos voltando agora, Carlinhos que vem no modal pro centro, ligando no jogo. Aí montando o Fred e Pepe, Carlinhos, vai pra contra a mão, boi, ligeiro. Aí Carlinhos descendo, faz aqui, é o trabalho, Carlinhos, vai no boi, vem Leonardo Filho. Aí Carlinhos trabalha, Carlinhos vai na cama do boi, boi passa na contramão, boi na contramão, Carlinhos. Aí a dupla aperta a volta, boi vai rompendo, boi na contramão, boi vem embora. É. Aí vem Leonardo que volta agora, trouxe a pista liberado. Aí Leonardo Filho já cruzou, boi passa na contramão, trabalha ele. Leonardo trabalha o cavaleiro, boi passa na contramão, vai Zequiel. Aí Leonardo vai na cama do boi, trabalha Leonardo, ele busca a calma, faz a volta na cama do boi, vai agora Monte Filho. Aí a equipe de Sainé trabalha, acredita, desce e vai pra faixa. Chama na mão direita, boi cai. Olha o boi. Pista liberada. Senhor de fazenda, bordão, pista liberada. Sacramento, ele joga no jogo. Trabalha o cavaleiro, vai na cama do boi. Vem, guerra. Autorizou, já desce sim. Recebe a cama do boi. Tava assim, passa a volta na cama do boi. Vai descendo. Aí a segunda deu febra. Vai guerreira da Bidade. Vai pra parte. Chama na canhota. Boi de Zé, que ele brincai. Olha o boi. Quero a guerra voltando agora. Pela granja, pai, filho, ele joga no jogo. Aí ó, descendo, trabalha o cavaleiro. Vai guerra descendo, vai na cama do boi. Quero a guerra, trabalha, busca a calda, faz a volta, amarra na canhota. Aí representando a bola e vai pra faixa, gera chama na canhota, meu cai. É. Sacramento vai no boi, terceiro de agosto, a maquinada de bezerros. Aí vai Grosso descendo, trabalha Grosso, vai Grosso, passa a volta na calda do boi, Ezequiel, velho Gelson Paiva. Aí depois descendo, Ezequiel busca a calda, ele faz a volta na calda do boi, Rufino na bomba. Ele vai pra faixa, acredita, chama na mão direita, meu cai. Olha o boi. Legal, cruzou. Sangue na aberta, trabalha, Neguesso, vai para a contramão, vai Emerson, Vicente, descendo, olha o boi. Aí Nego Edson descendo, trabalha o cavaleiro, vai Emerson, vai na cama do boi, Nego Edson, vem Marcel. Aí Nego Edson trabalha, busca a cama do boi, já faz a volta na cama do boi, trabalha ele. Aí é o Brego da Flores, primeira semana, vem para o Vaguerra, vai acabar, 230 mil. Aí pra faca, Nego Edson, chama na mão direita, boi, Nezé, que ele brincai. É. Troquei, vamos dar pista liberada, já cruzou Marcel. Aí é Marcel descendo, Marcel trabalha o cavaleiro, vai na cama do boi, vem Catã, vem Gil Sampaio. Aí a 34 descendo, ele monta vindo esse string e faz a volta na canta do boi, Paco Paraná. Aí é Paraná, chama na mão direita, boi cai. Olha o boi. Um no cama e outro descarga.
Aí na tua volta agora, vai se quiser, vou até vestir na cancela. Dobra a volta agora, bolão pro certo, na tela, se apresenta, vem depois, prepara a guerra, guerra vem seguida. Aí na tela que nós, já trouxe o trabalho, 48, vai na canta do boi, vai na tela. Aí na tela que nós, trabalha, faz a volta, aquele fica maluco, redenção, falso do Pará, descendo, vem, quer aqui. Aí a 48, descendo da tela, trabalha, faz a volta, na canta do boi, vai pra faca, acredita. Vai na tela que nós, descendo. É. A grande pai, filho do Morão, que é para levantar, vem 228, ele compra o sul. Aí a Gera Guerra descendo, trabalha o cavaleiro para a Câmara do Boi, desce a 228, vem pegando o Sofão. Aí Gera trabalha, faz a volta para a Câmara do Boi, acredita. Aí representa o voo, Gera Guerra desce, vai para a faixa, leve a carga. Alô, oi. Pode voltar agora, deixa aí, firmeza brasileira montada pelo cavaleiro Gera Guerra. Aí Boi descendo, ligando para o jogo, trabalha o cavaleiro, vai de Boi, vai deixar isso, ele faz a volta para a Câmara do Boi. Aí vai Dejailson descendo, vai na Câmara do Boi, trabalha de gama, ele faz a volta na Câmara do Boi e acredita. Aí pra faca, Dejailson vai. Alô, oi. Aí é Gordão, cavalo, moral, troquei, Gordão, ele já pro Rua. Aí Gordão, cavalo, bota na tia, bola, trabalha, vai na Câmara do Boi, já desce ele. Quando trabalha, faz a volta na Câmara do Boi e acredita, vem Gera. Aí Gordão, cavalo pra faixa, chama na canhota, Boi descer que ele brinca. Alô, oi. Aí vai lá, salerosa, ref descendo, trabalha, vai na Boi Gera. Gera Guerra trabalha pra compra rodada, ele busca a Câmara do Boi, Gera faz a volta na Câmara do Boi, ele. Gera Guerra trabalha, vai pra faixa, chama na canhota, Boi descer que ele brinca. Tá bom, concluiu. Em nome do grande Rão Tavares, aí vem ele na ponta do protetor, dentro do metro, passa
jornal vem com tudo. Só sua potência pra fazer valer. Alô, oi. Aí vem Gil na pista, se apresenta. Alô, Zé Arimatéria. Aí vem Gil. Ele vai trabalhando, vai controlando agora na ponta do protetor. Na ponta, controla, vem com tudo. Só sua potência pra fazer valer, garoto. É. Ele vai trabalhando, vai
Tudo pronto, a pista liberada, o cruzou. Ele vai trabalhando o controle agora, vem aí. Tá dando ali, na ponta do protetor, sensacional. Passou o controle, vem com tudo agora. É o Barata Vale, é o Ceará. É pra fazer valer, garoto. É. Tá de aguenta. Chegamos na grande final. Vem pra cá, Grupo Maria das Neves. Parabéns, Jéssica. De aguenta. Parabéns. Abertão. Fez o dever de casa direitinho, viu? Adriel Cardoso. Tava na hora, né, Robertão? Tava mais que na hora. E na Adele, a Adele toda hora tava pedindo: Robertão, eu quero que você fale nesse microfone. Será que é? Motivo de alegria disputar com essas feras aí, chegar na grande final. E agora, mais que tudo, né? O Robertão, um cara que tem inúmeros títulos, mas que é também um amigo, um parceiro, um irmão seu, e que você já disputou várias outras vezes em outras vaquejadas, e que vocês se enfrentaram, mas hoje chegou o grande momento em que você falou: Robertão, aqui estamos igual. E é bom demais, né? Parabéns, Jéssica. Valeu, prefeito. Eu queria agradecer a todos que estavam na torcida aí, parabenizar o Grupo Maria das Neves, seu Zé Osório e toda a sua equipe. Robertão também, parabéns, trabalhou muito na vaquejada no evento. Valeu, parceiro, pela compreensão, pelo desgaste que fez nos nossos anos, mas a gente conseguiu parar. Próxima semana tem competição novamente. E vaquejada aí, sem amizade. Também quero dedicar esse título à minha equipe, à galera do Liberdade, meu irmão, meu pai, ao Ariel, ao Binho, que estava tomando conta desses animais, ao Edinaldo, que está ali, Vitinho, que veio comigo. Nego Esso, por mais uma vez me ladear. Fazia um tempo que a gente não tinha corrido junto, mas dessa vez, graças a Deus, mais uma vez deu certo. E é isso aí. Valeu a todos, parabéns a todo mundo pelo evento. E só tenho a agradecer a Deus por tudo e tá aí. Valeu, Dinho, também, por ter confiado no meu trabalho, deixado essa máquina em minhas mãos, sob meus cuidados. E tá aí, linda família, a gente tá trabalhando para fazer dela uma campeã e estamos obtendo resultados que a gente mais pretende ter. Valeu, galera. Desculpa aí tomar o tempo de vocês. Valeu, Gera. O Gera tá um pouco com a voz desgastada aí. É devido a tanto esforço que ele fez de botar boi para chegar na final com essa festa. Robertão, que alegria, né, cara? Como Deus é maravilhoso, né? Como Deus prevê as coisas. E quando a gente acredita, quando a gente bota. E aqui, ó, essa frase: Deus no comando sempre. E quando Deus está à frente de tudo, a gente sempre vence. Porque você é um batalhador, mas acima de tudo, é um vencedor. Porque não é fácil, cara, enfrentar um evento feito esse aqui pela primeira vez, que está realizando a festa. E você, incansavelmente, eu cheguei aqui na quinta-feira e via você aqui de dia a noite, trabalhando, mexendo, porque o trabalho, um dos trabalhos mais pesados que você enfrentou foi esse, de estar mexendo com a boiada, de estar coordenando as coisas, de estar recebendo seus amigos. Mas aí Deus falou para você: Robertão, se cansa não, meu irmão, e você vai ter uma grande alegria.
esposa, minha filha, meu filho. Realizado em tudo e chegou aqui, a gente brincava, os orientes, vamos fazer uma vaquejada, era um brincadeira, os meninos aí hoje virou realizado o sonho da gente. Eu só tenho a agradecer vocês, minha família Maria das Neves, obrigado por tudo, isso é do fundo do meu coração, obrigado por tudo que vocês têm feito por mim e faz, obrigado, meu Deus e minha família Maria das Neves. Obrigado a vocês aí, todo mundo. É isso aí, gente. Isso é o reconhecimento. Agradecer aqui a Nego Edson, a Gera Guerra e meu parceiro Maciel. E toda vez que ele bate cera pra mim, a gente ganha, porque ele bate de coração. Isso é um cara de coração bom e toda vez que a gente se encontra, a gente ganha. Obrigado, meu amigo, por ser meu amigo, seu pai, mesmo seu pai para mim, seu Moacir, sua família. Obrigado a todos. E a todos os vaqueiros que veio me prestigiar a nossa festa. E o ano que vem vai ser melhor ainda. Se Deus quiser e Nossa Senhora Aparecida, vai dar tudo certo de novo. É isso, gente. Esse é o sentimento de um guerreiro, de um vaqueiro, de um vencedor. Eu queria convidar a família Maria das Neves, o Fernandinho, o Osório Filho, o Zé Osório, para vir fazer a entrega aqui a esses heróis que chegaram nessa grande final. Campeão vencedor, eleição, meu DJ. Porque a festa não para. De 5 a 8 de setembro, nós vamos estar de volta. É mais uma grande emoção. É mais uma grande alegria. É mais uma grande alegria, eu queria convidar agora toda a família do Maria das Neves para que a gente possa registrar esse momento. Veja aí o abraço do campeão vencedor, meu DJ. O campeão vencedor, Roberto.
mais uma vez, em nome do meu pai, Zé Osório, em nome de Fernandinho. Quero agradecer a minha família, quero agradecer a minhas irmãs, meus cunhados, meus primos e irmãos. Quero agradecer em especial, como eu tinha dito no início, Robertão foi um amigo que veio a somar, que veio a fazer parte desse projeto, que veio nos ajudar a conseguir realizar esse sonho. Eu sou suspeito a falar de projeto, mas está aí a égua dele, está aí Robertão, está aí o nosso parque de vaquejada. Quem estiver nos assistindo e ainda que estiver nos escutando, não parem nunca de sonhar. Não parem nunca de sonhar. A nossa vida só faz sentido se a gente tiver um objetivo. Vamos atrás, cada um, dos seus objetivos, porque Deus é maravilhoso e Ele nos proporciona a força, a coragem de continuar acreditando que tudo é possível. Deus no comando, sempre. Fernandinho, por favor, Fernandinho. Vem aqui, Fernandinho. A gente quer ouvir também o seu agradecimento. A gente quer ouvir também a sua palavra. Parabéns, Fernandinho. O quanto você é muito importante para essa família, para esse grupo e para nós que fazemos a vaquejada brasileira. Boa noite, prefeito. Boa noite a todos. Eu acho que o que o Osório Filho agora falou resumiu todo o nosso sentimento. E também Zé Osório já falou aqui várias vezes ao dia. Mas o que eu queria principalmente agradecer são a todos os vaqueiros que vieram, que compareceram, que entenderam a nossa mensagem durante todo o ano. A mensagem que a nossa festa era uma festa da família. Uma festa que não tinha uma premiação tão alta, mas tinha a essência de uma família. Aqui quem veio, veio para a nossa casa e foi recebido como se na nossa casa estivesse. Contudo, muito ou pouco, a gente dividiu e foi feliz. Pense em 4 dias felizes que eu estive aqui. São 4 dias que ninguém dormiu aqui. Quem disser que dormiu aqui, né, Betão? Tá mentindo. Agora pense em 4 dias felizes, certo? Então é só isso. Queria agradecer a todos os vaqueiros, chefes de equipe, aos grandes grupos de vaquejada que estiveram aqui presentes conosco para conhecer o nosso parque, para fazer parte do nosso sonho. Nosso sonho só se realizou porque vocês estiveram presentes conosco. E aí, 2019 está vindo, né, Osório? Vamos sonhar mais? Quem sonha, quem consegue, porque ele está no comando, como ele já falou. Vamos em frente. O Valuarte está aqui. Porque agora, seu Osório, é como sempre costumo dizer que é bom a gente ter família, é bom a gente ter um pai, é bom a gente ter uma mãe, é bom a gente ter filhos, é bom a gente ter uma família. E hoje você está aqui realizando um grande sonho da sua família, principalmente por ter o grande nome desse grupo, Maria das Neves, que representa muito para você. Parabéns, Osório. Obrigado, prefeito. A voz já sumiu. Como todos já antecederam aqui, disseram que a gente não dormiu. Não só foi nesses 4 dias, não. Foi desde a hora que a gente disse que ia fazer a festa para os vaqueiros. Incansavelmente, esse grupo não parou. Parabéns, Betão. Você hoje já faz parte da nossa família, do nosso sangue. Gera ver menino, tive a oportunidade de conviver com a família. Nego Edson, cara que eu admiro, que era um bem grande. E o nosso Maciel, que eu aprendi a gostar também através da família dele. Como antecedeiro, esse parque tem um nome, e tem um nome da família. Queria dizer a todos que estão nos assistindo nesse momento, Pernambuco,
Pedra e o Brasil. Todos os amantes do cavalo de vaquejada estão ganhando um empreendimento, que esse foi a pedra inicial. Ninguém sabe o tamanho dele. Só Deus. Como ele está no comando, eu tenho certeza que vai crescer mais. E vocês das associações aí, que se diz amante do cavalo, fica aqui meu recado. Tenha mais carinho por essa equipe, por essa turma, por esses vaqueiros e por esses parques que faz a vaquejada ser grande e que faz os vaqueiros cada dia mais ser bem representados. Obrigado, prefeito.